Os lituanos votam este domingo na segunda volta da eleição legislativa, a confirmar-se a tendência do primeiro escrutínio, a esquerda acede ao poder. Faltam preencher apenas 67 dos 141 lugares do Parlamento monocameral. O Partido Populista do Trabalho já tinha alcançado 18 na primeira volta. Os conservadores, que dirigiram o país nos últimos 4 anos, estão a ser sancionados pela política de austeridade, apesar de terem conseguido tirar a Lituânia de uma profunda crise económica e terem feito a economia crescer 2,5% este ano.